4K, visor articulado sensível ao toque, dual pixel AF, lentes intercambiáveis, pequena e portátil. Essas são algumas das características que a gente vai falar hoje da EOS Rebel SL3. Meu nome é Valentino Mello, sejam todos muito bem-vindos ao lar das câmeras, lentes e impressoras, a Casa Canon. A SL3 já tem o DigiQ 8, que é o mesmo processador da EOS R, que é uma câmera super avançada, e através dele você consegue compor imagens muito nítidas e praticamente sem ruído. Ela já consegue fazer vídeos em 4K a 24 frames por segundo. Se o seu intuito é fazer mais vídeos, a SL3 já conta com saída HDMI limpa. Quando você coloca o cabo HDMI em algumas câmeras, elas ficam com as informações na tela. No caso da SL3, você consegue optar por tirá-las. Ela é a menor e mais leve câmera da categoria. Ela já tem um visor articulado sensível ao toque, então você consegue fazer o foco e disparar somente com o toque do seu dedo. A lente do kit é a 18-55. A estabilização ótica que fica na lente, combinada com a estabilização digital que fica na câmera, resultam em uma imagem muito mais estável. Quer ver? Como eu falei anteriormente, ela consegue fazer vídeos em 4K e timelapse em 4K também. E a gente fez uma gravação aqui enquanto os meninos direcionavam as luzes e ficou bem bacana, confere aí! Outro feature bem interessante que a SL3 tem é que ele tem detecção de olho para foto e para vídeo somente com o espelho levantado, que ele funciona através do sensor no sistema de foco dual pixel AF. A SL3 já conta com focus peaking, então você consegue monitorar o que está em foco ou não, caso você queira trabalhar em foco manual. Você tem três opções de cor: vermelho, azul e amarelo. Então, toda vez que estiver em foco, vai ficar em uma dessas três cores que você escolher. Ela já tem entrada para microfone externo e através dele você consegue controlar manualmente, no menu da sua câmera, a captação de ganho. Com a entrada de microfone externo, o seu áudio fica muito melhor. O Quick Guide, mais conhecido como Guia Rápido, auxilia você que está começando a fotografia, porque ele é bem interativo e ele te mostra como a sua foto ficaria em alguns momentos, em diferentes situações variadas. Outro recurso interessante é a suavização de pele, então você consegue ter fotos com a pele muito mais suave. Como vocês puderam ver, a SL3 é uma câmera que ela é pequena no tamanho, porém grande nos recursos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, eu vou ficando por aqui e até a próxima, pessoal!